Let's go. Jimokov pela Winners, Neguinho pela Losers, Let's Go! Não, FT3 e o Didi só precisa ganhar uma FT3, tá? O Neguinho precisa ganhar duas. Porque o Jimokov, ele veio, ó, remando pela Winners. Então ele merece ter essa vantagem, ele tá lá em cima, pela chave dos vencedores, ó. Tá? Na Grand Final, e o Neguinho veio por baixo. Tem que vencer o Didi duas vezes em duas melhores de 5. Ou duas FT3. Vai ser difícil, hein? Mas o Neguinho consegue, tem nível pra isso. Ops, tá invertido. Não teve servidor? Não teve, né? Então, beleza. Neguinho de Alex de Grand Final, let's go! Finalmente uma partida! Ai, podia ter punido melhor o pulo lento do Dalsin, Neguinho. Essa luta é difícil pro Alex, olha como o Didi tá se pando mão do botão ali, ó. Valeu, Coyote, dou sim. É urgente? Se quiser, olha agora. Nossa, como foi! Cabeçada, vai stunar, meu Deus! Que o Neguinho tá fazendo com o Didi? Calma! Ele é magrinho! Você é fortão, não pode bater tanto nele, não! Calma! Neguinho tá bem mais ativo do que o Alex do Dark, né? Ele tá apertando mais, tá dando mais dash. Tá mais acostumado, né? O Alex do Dark tava um pouquinho frio também, né? Até porque ele não joga de Alex. Dá. Cabeçada EX, foi quase em mid ali. Dá pra punir. Não, o Neguinho não puniu o slide. Não puniu bem, quer dizer. Isso vai doer. Nossa, quase o Didi levou um crush counter de botão ali. Outra bola quente. Essa bola quente vai quicar na tela. Duas bolas quentes. Uma que quica e a outra é maior. Qual bola o Neguinho vai. A bola protegeu o Didi. Dash EX. Mata leão, o que o Didi vai fazer? Nossa, levou um chute médio agachado com um DDT. Achando talvez que o Neguinho fosse bater em cima, mas não. O Neguinho deu um baixo chute médio, confirmando um DDT. 1-1 pro Neguinho. Uma partida bem convincente, bem rápida até, né? Que Alex. Olha a bola, do Didi acerta por trás também. Vai e volta. Tem que tomar cuidado com essa bola forte. Tomou bastante dano agora o Neguinho, ó. Até o Alex entrar vai 40%, 50% da vida. Mas quando entra, é creu, quebra o pescoço. Ótimo backdash do Didi, escapou do command grab. Vai dar o slide mid, deu. Mas o Neguinho não tem medo de contestar. Nossa, que foi isso? O Neguinho podia ter punido bem melhor. Tentou sair com mergulho, não deu chance. É muita bola, é muito fogo. Agarrãozinho no final, o Didi tá se recuperando. Tendo mais cuidado com os botões. Ai, tentou dar anti-aéreo de jab, viu? O Neguinho se aproveitou muito bem. Ótimo, confirme. E nem foi em counter. Ah, foi em counter, porque ele tava com base kill. Caramba, ótima adaptação do Neguinho ali pro combo. Nossa senhora, tá quase perfect. O Didi tentou provavelmente levantar ali no Yoga Gale, mas foi pego no pezinho. O Neguinho tá mandando muito bem nas escolhas.
comando de grab, o Power Bomb não tem ult. Vai acertar nele. E fica invencível no começo, dá o sim. Bom Gale. Meu Deus! Wake up! Chore! Wake up! Chore de Alex! Como que isso pegou? Ele leu o Gale do Didi, deve ter sido isso, cara. Se foi, que leitura, hein? Neguinho tentando dar o flash ali pra anular a magia do Didi. Mas tá com vantagem de vida ainda. E tem o V-Trigger. Ótimo, Shime! Caraca, ele deu um passinho pra trás. Meu Deus, que Shime maravilhoso foi esse, neguinho. Vamos rever. Um Shime maravilhoso do neguinho. Deu um passinho pra trás ali, ó. Veio... Ó o Shime. Passinho do Billie Jean. Mais uma vez ali, ó. Passinho do Billie Jean, ó. Didi agarrou o vento. Levou um combaço, cara. O neguinho tá jogando muito. 2-0 já pra ele. Há uma luta. Há uma luta de resetar bracket, hein. Estamos na Grand Final, mas podemos ir pra reset da Grand Final. Boa defesa do neguinho. Não deu tech ali no meio da tela pra não levar o air gale. Agora ele não existiu. O tech, a gente não resiste. Chega uma hora que a gente não resiste, né? A gente faz. Ainda mais contra alguém que fica tentando agarrar toda hora. Isso vai combar. Didi errou, dropou o combo ali. Deu chute errado. Eu não sei como que... Crush Counters vai doer muito. Tem Oki, o que ele vai fazer? Soco médio agachado. Vai stunar? Ainda não, mas tá na capinha. Grab pra trás. Meu Deus do céu. Que sequência do neguinho. Caramba. E ele tá tendo essa escolha certa. Ele tá agarrando quando o Didi fica no chão e não dá gale. Ele tá batendo no chão ou dando lariate quando o Didi dá gale. Tá muito interessante. O Didi se recuperando. Corneou ali. Colocou o neguinho no canto, mas logo ele saiu. Com DDT. Bom pisão, invencível a magia. Só deu mole de ter cancelado no V-Skill, né? O neguinho tem que sempre ter. Tem que ter uma barra guardada pra escapar das magias. Com pisão e X. Agora ele errou a leitura. Agora o Didi levantou certo com o air gale. Isso vai doer. O Didi não gastou o CA, hein? Sem medo. Ó, a bolinha voltando. Boa contestação. O Didi tava negativo, mas mesmo assim ele apertou o chutinho. Como o lariat é mais lento, o Didi levou a melhor. Então, atrasando. Bracket reset do neguinho, hein? Nossa, esse drill tá bem no pé. Muito bem espaçado por parte do Didi. Ele cai plus, cai positivo ali. Vê reverso, não foi muito boa escolha você ver reverso aí. Ótimo, novamente ótimo drill. Tá em mid, não tente contestar, amigo. Ok, olha como o Didi deu. O Didi deu um slide protegido pelo. Vocês viram como o Didi deixou o slide? Deixou o slide protegido com a magia? Olha o replay. Ele tava protegido ali, ó. Aí o neguinho foi tentar avançar. Ó, a magia tinha protegido o Didi. Completou o combo com Critical Art, levando aí essa terceira luta. Então tá 2-1. Muito bom. Muito bom set, gente. Isso que é um set de Grand Final. Round 1. Fight. Nossa, ele não ia bater, mas como o neguinho apertou, pisou no... Olha o Didi se recuperando, o Didi é o mestre da adaptação. Eu já fiz 2-0 nele e já levei um comeback de 3-2, então... Não subestimem o Didi, hein? O mix-up, ó, tá vendo? Ele se protegeu no mix-up com a magia forte. Uma ótima escolha. Tentou acertar o anti-aéreo ali com o mergulho. O Didi não deu anti-aéreo. Olha o jabzinho de antiaéreo. O Dalsin é muito bom. Olha o neguinho começando a entregar a paçoca. Girou o braço para ativar o counter. Sabia que tava negativo, o Didi deu teleporte para trás. Cara, ele tem. Ele é... percebe muito bem as situações do Didi. Agora ele tá evitando mais levar os pulos do neguinho, né?
Ó, viu? Novamente deu teleporte protegido com a magia forte. É uma ótima estratégia essa. Agora acertou. Dá pra ativar o V-Trigger. Ele não ativou o V-Trigger. Isso vai tirar uma lapa. Vai vir Mitch. Um pouquinho de DJ apertou. Vai stunar? Ainda não, mas tá na capinha. Command Grab EX. Olha o dano disso, gente. É muito dano. Reset point pro neguinho. O neguinho tá aproveitando. Ó, agora ele defendeu. Ele deu o jabzinho, mas defendeu a magia que tava vindo em cross. Por trás. Não em cross, né? Por trás. Ok. Esse foi um bom... vai pegar no Didi. Não pegou? Achei que fosse pegar. Ah, porque o neguinho fez o agarrão, não fez o pisão, né? O agarrão não é invencível a magia. Boa contestação do neguinho ali. Na string demorada. Devolve, trigger. Nossa! Didi defendeu o Loma, mesmo assim pegou. Command Grab é muito dano. Dash Command Grab totalmente falso. Agão EX. O Didi conseguiu escapar. O que, que vai acontecer? Bom tech do neguinho. Tá encurralado ali. Nossa, o Didi não conseguiu capitalizar, mas com esse back grab ele consegue. Caramba, que jogada final, gente. 2-2. O Didi tá se recuperando. Olha essa jogada final. Tava muito difícil, o neguinho tava encurralado ali. Magia com V-Trigger, tava muito difícil se recuperar. Passar ali por dentro, né? Foi uma ótima armadilha do Didi. Bom, o neguinho vai ter mais uma chance de resetar. E última, hein? E se o Didi ganhar agora, ele termina o torneio como campeão. Boas leituras do neguinho ali com back dash. O neguinho tá apostando muito no mergulho do Alex, né? E o Didi não tá apertando o botão ali. Ok. Pokeando bem o Alex. Tá muito negativo. Boa punição do Didi. Apertou o botão. Over the limit. O Didi contestou, cara, sem medo. Protegido. Ótima jogada. Essa jogada é muito boa. Você vai dar o jabzinho? Que é o que a gente deve fazer com o teleporte. Mas tem a magia vindo ainda. Não anula a magia. Agora é Tournament Point pro Didi. Tudo mudou, gente. Virou, tudo virou. Ok. Mas o neguinho tem chance. Bom confirme de counter ali. Dois médios. É, reversa no fraco não é boa. O neguinho tá muito mal no canto, cara. O Didi roubou a punição do neguinho. Tentou um grab, o Didi levantando o Gale. Caramba, o Didi tá com altas leituras. E agora, mesma situação horrível. Agora ele parou na frente. Boa punição, vai dar pra ativar o V-Trigger. É a hora da virada, hein. Neguinho vai ter que fazer a leitura certa. Lariat fez a leitura certa. Mais um DDT. E tudo vai pro último round da última luta. 7 pontos pros dois. Dá pra contestar, boa contestação do neguinho ali. Não contestação não, porque ele tava plus. Eu tô botando na hora certa. Agora não, neguinho. Agora tava em desvantagem, pisão EX pra escapar. Invencível a magia. Ó, de novo, fez a mesma tech, viu? Deu a magia forte e deu o teleporte. Tá plus, tá plus. Dá pra agarrar? Dá pra agarrar. Não, o neguinho não conseguiu agarrar ali. O Didi tá perto de fechar. Pegou a magia. Olha o slide. O Didi contestou. Vai ser... tentou ali um EX Slash. EX Elbow Slash. Acabou dando um trade favorável pro Didi. 3-2 pro Didi. Não deixou o neguinho fazer o reset. Não deixou. 3-2 pro Didi. Ótima partida. Olha como terminou. Didi deu... Aí, ó, levantou no EX e o Didi, ó, pô, no trade, cara. O Didi imaginou que ele fosse pular, né? Por isso que ele deu Yoga Envio ali, ó, né? Que é o trai soco forte, serve como antiaéreo. O neguinho não pulou. Ele veio de EX, EX Slash, né? EX Elbow, mas ele não tinha magia. Se ele tivesse um pouquinho mais de vida, ele conseguia absorver. Mas como ele tava no caquinho ali, ó, a armadura foi quebrada, ele perdeu, tá vendo? Se ele tivesse um pouquinho mais de vida... Ele levava, mas putz.
Parabéns, neguinho, você jogou demais, cara. Eu confesso que eu estava torcendo por um reset, para que essa luta durasse mais. Eu estava torcendo para que tivesse um reset para vocês jogarem mais, porque estava um alto nível, nível altíssimo. Parabéns aos dois jogadores, principalmente ao Didi Mokoff, né? Parabéns que levou o PogChamp 16 de low tiers. Dalsin é low tier? Paulo, Dalsin é low tier? O Dalsin do Didi definitivamente não é low tier. O Alex é low tier? Do Neguinho definitivamente não é low tier. Muito bem. Não fique triste, Neguinho. Você jogou muito, você ficou em segundo. Jogou demais, viu? Quase resetou. Teve várias chances ali do reset. Mas, infelizmente, o Didi começou a se adaptar. Você se adaptou bem, né? A partir da primeira luta. Mas o Didi adaptou a sua adaptação, né? Começou a não dar muito antiaéreo ali. Porque ele tava perdendo todos os antiaéreos pro seu soco forte. Você insistiu no mergulho, o Didi não tava dando antiaéreo. Aí você entregou algumas partes ali, né? Deu ver reverso em golpe fraco, quando ele tava positivo. Uns errinhos assim pequenos. Mas em geral jogou muito, muito bem. Didi, uma execução muito boa. Aquele lance dele encher o V-Skill 2 pra magia que cai e voltar e não desaparecer quando ele é atingido, foi muito bom, porque ele dava magia pro outro lado da tela, teleportava pelas costas, aí o neguinho tentava bater, batia, acertava o Didi, só que no recovery do soquinho a magia voltava, acertava o neguinho e o Didi ainda conseguia combar. Essa era uma jogada muito boa que eu não tinha visto ainda ser feita. Foi muito, muito legal.